Bom dia. Meu nome é Maria do Carmo Ferreira da Silva e eu vim buscar o... resultado do exame, já isso, sei. Isso, seu isso, nome é. Consta aqui na minha lista. Senhora, por favor, espera só um pouco, não vai demorar. Tá bom. Tá nervosa? Estou, muito. Tô com medo também, né? Tantos anos batalhando pra encontrar a Lindalva. E esse dia pode ter chegado... Não é o detetive que trabalha pra você? É ele, sim. E a mocinha que tá com ele é ela. Pode ser minha Lindalva. Mas por que ele trouxe a moça? Porque eu pedi. Tá errado, do Carmo. Esse não é o procedimento. Se o resultado do exame der negativo... Pelo amor de Deus, pare de me recriminar. Senão eu vou ter um troço aqui que meu coração tá saindo pela boca. Aí eu pedi que ele trouxesse a mocinha, porque... se ela for mesmo minha filha e se o resultado do exame for positivo, eu não vou esperar mais nem um minuto aqui mesmo poder abraçar a minha filha. Tudo bem, eu não quero deixar esse momento mais difícil pra você, mas você não acha que seria melhor? Dona Maria do Carmo? Sim? O resultado do exame está aqui. Ah, sim. Parece que sim. É a quarta vez. Desculpe, Dona Maria do Carmo, mas eu estava certo. Mas que espécie de detetive é o senhor? Me diga. Faz anos que eu lhe contratei para encontrar minha filha. Eu lhe pago os olhos da cara. O senhor trabalha para mim em regime praticamente de exclusividade e ainda tá fora. Eu faço o possível, Dona Maria do Carmo. Mas o senhor prometeu que ia encontrar minha filha. Prometi sim, não nego. Mas eu lhe disse que seria uma tarefa difícil e que as decepções seriam muitas. Foi ou não foi? Foi. Ah, outro no meu lugar já teria desistido, mas eu não. Eu prometi e vou continuar tentando. E não é por causa do dinheiro, não. Porque clientela é que não me falta. Mas eu sei o quanto a senhora tem vontade de reencontrar a sua filha. E, sinceramente, eu gostaria de ajudá-la a chegar lá. Agora, eu só lhe peço... O quê? Vai me pedir mais o quê, me diga? Que eu lhe pague por mais essa decepção? Pois muito bem, fique sossegado. Eu vou lhe mandar um cheque bem gordo pro seu escritório, como eu tenho feito sempre, todas as vezes. Agora, pelo amor de Deus, pare de jogar a conversa fora. Me poupe de suas sandices e feche essa matraca. Assim a senhora está me ofendendo. Estou lhe ofendendo sim. Sei muito bem que estou lhe ofendendo e digo mais. Sei muito bem que vou ter que lhe pedir desculpa, mas é depois. Que agora é a única forma que eu encontrei para soltar a minha dor. Eu posso fazer alguma coisa para acalmar a senhora? Pode. Me deixe em paz. E vá-se embora. Você já viu isso antes. Sabe como ela está se sentindo. Depois vocês conversam com mais calma, tá bom? Tá bom. Eu converso. Eu converso. Tudo tão esquisito, não é não? Ainda há pouco podia ser minha filha. Agora não passa de uma estranha. Eu queria tanto ter falado com ela. Ter dito alguma coisa, sei lá, não sei o quê, mas... o que que eu poderia falar com essa criatura, essa coitada? Eu não sei. Não consigo nem pensar. Das outras vezes também foi assim, lembra? Minha cabeça vazia. Quarta vez que eu me engano, Dirceu. É a quarta vez. Eu digo pra mim mesma, é agora. Vai dar certo, mas não. Volta tudo pra trás. Esse maldito dia se repete. Eu perco Lindalva mais uma vez. O detetive estava certo. Tinha razão. Seriam muitas as decepções, é. Essa é apenas mais uma.
Eu hoje estou com o coração sangrando. Mas eu te juro, amanhã eu começo tudo de novo. Não vou desistir, não. Não vou. Carmen, é muito importante a gente conversar sobre isso. Mas não aqui. Vem cá. Não aqui. Eu não podia ir embora sem lhe pedir desculpas. Mas desculpas por quê, minha filha? Porque a senhora queria muito encontrar a sua filha e eu dei mais uma decepção. Que bobagem, pelo amor de Deus, nem fale uma bobagem dessa. Eu é que lhe devo desculpas. Minha filha, você estava em sua casa cuidando de sua vida. Esse destrambelhado, esse detetive foi lá, lhe encontrou.